tem ninguém feliz, né? Perder jogo, derrota. É, a gente tem muita coisa pra gente conversar aqui. Tem a saída do Flamengo pro treino. O Flamengo saindo já para treinar lá em Minas, no Sesc. É, ninguém feliz com o que aconteceu ontem, mas ao mesmo tempo eu fui muito contido ontem no meu pós-jogo. Não sei se o tio acompanhou. Né? A gente, eu fui bem contido, apesar de eu estar chateado com algumas coisas, eu fui bem contido, porque eu percebo já o Dorival apresentando um trabalho muito bem na coletiva também, um cara que sabe lidar muito bem na coletiva, sabe lidar com o elenco, né? A gente já percebe um trabalho acontecendo, né? Em muito menos tempo do que acontecia com o Paulo Souza. Meu amigo, meu tio, meu padrinho, né? O cara que está aí sempre comigo aí, falando de Mengão, já viajou muito e viajado menos agora, mas já fomos muito ao Maracanã, já compartilhamos momentos também de raiva, de vergonha, time sem vergonha. Aquele vídeo que viralizou. Né? Bom dia, Sérgio. Bom dia, Hanna. Vamos falar um pouco aí sobre esse pós-jogo aí de Flamengo. Gabriel e Hanna, eu vi um jogo diferente do jogo de domingo, né? Apesar do placar estava caminhando para o mesmo desfecho, o Flamengo numa postura diferente. Né? Estava conversando com a Hanna agora, antes de você entrar. Eu achei que o Flamengo entrou já, desde o início, com uma postura diferente. E é o que eu tinha falado ontem, cara, no pré-jogo. Esse resultado ia depender muito dos primeiros 15 minutos. E, infelizmente, o Flamengo, mais uma vez, cometeu um erro crasso, né? Um erro que não pode cometer, né? Com um jogador com a velocidade, com a força que o Hulk tem. Você não pode deixar ele solto. Né? E o Flamengo foi ao ataque, errou um passe, a bola foi na mão do goleiro, que tem uma boa saída, saiu rápido lá com o Mariano, que estava desmarcado. Quem tinha que estar colado com ele era o seu Andreas, naquele primeiro combate ali. O Andreas chega, mas quando chega ele já está ajeitando a bola. E aí o Mariano faz aquele lançamento longo e o Hulk sai na cara. Quer dizer, não na cara. Mariano, um dos destaques deles ontem, né? Bem demais também, né? Não, muito menos do que domingo passado. Domingo passado, ele acabou com o jogo. Ele foi o destaque absoluto. Ontem o destaque dele foi o Hulk. Ontem foi o Hulk. Então, ele recebeu essa bola na entrada da área e aí os zagueiros atrasados, né? O Pablo já ficou para trás, que não deveria ter ficado, deveria estar colado nele, né? E não estava. E o Rodrigo Caio chegando na cobertura. E o Diego Alves, Gabriel até me falou na hora do gol. Gabriel até me falou na hora do gol, pô, não devia ter saído. Eu falei, pô, mas não tinha outra opção. Depois eu olhando no intervalo, né, a repetição do lance, realmente foi muito precipitada a saída dele, muito precipitada. E ele deu a opção para o Hulk fazer o gol. Porque o que o Hulk tinha que fazer naquela bola? Ele ia matar, se o Diego Alves não sai, a bola estava quicando, ele ia matar com a esquerda para ajeitar para a direita para ele poder ter equilíbrio. Porque com a esquerda ele não ia conseguir concluir. E aí o Rodrigo Caio estava chegando. Então, esse movimento dele dominar e tentar concluir daria tempo do Rodrigo Caio chegar. Mas não, o Diego Alves deu a facilidade para ele, deu a opção para ele e ele fez um golaço. Né? A gente ficou torcendo, porque a bola foi lá em cima. A gente ficou torcendo para a bola bater na trave ou ir para fora, né? Assim como o Rodrigo Caio, né? O Rodrigo Caio deu até uma paradinha na corrida para ver. Não, o pessoal está falando aí que o Rodrigo Caio é uma lesma. A culpa não foi mais do Rodrigo Caio. Não. Talvez tenha chegado um pouco atrasado, sim, mas foi maior a culpa do Pablo até. Com certeza. O Pablo calculou bem o tempo da bola e o Rodrigo Caio não acompanhou ali a cobertura. Então foi uma falha ali. A gente não tem como jogar mais a culpa para um ou para outro. É uma falha ali coletiva da zaga, né? E o Diego Alves também, ele demora depois para tomar a decisão se sai ou não sai. Então não tem. Na verdade, se você. Ô, Hanna, se você for colocar um culpado, como o assinante aí está colocando,
está dizendo que o Rodrigo Caio é lento, o culpado, o maior culpado, foi o Diego Alves. O Diego Alves, certo? O Rodrigo Caio estava numa recuperação. E o Diego Alves acabou com essa recuperação dele, dando opção para o Hulk fazer o gol. É simples. Também no segundo gol, né? Aquela falha ali do... Ana, rapidinho, vamos falar do segundo gol depois. Eu queria só comentar mais uma coisa. A tristeza que dá a gente vendo o lance do gol e ver a cara do Rodrigo Caio, tipo assim, esperando para ver se ela vai bater no travessão. Ele não quis tentar ir atrás para tirar, porque já, de repente, ia cair dentro do gol com bola e tudo. Ele vai dar uma recuada esperando a bola bater no travessão para... É. Aí, quando ele vê que a bola entrou, ele... É, exatamente. Pô, terrível, cara, terrível. Então, há um consenso, né, Hanna, que foi falha do Diego Alves? Eu acho que foi a falha coletiva, como eu falei aqui. O Pablo demora a tomar a decisão, o Rodrigo cai na cobertura, o Diego Alves demora para decidir se sai ou não sai. Mas, como a gente falou ontem, o que mais surpreendeu, né, foi a atitude do Diego Alves de se antecipar como ele saiu, que não é uma postura habitual dele. Se fosse o Hugo, o torcedor falaria, pô, mais uma vez, adiantou. Mas o Diego Alves, eu acho que isso que mais que surpreendeu a galera. Mas o que eu tiro de positivo, e principalmente se a gente comparar com o jogo de domingo, é que a gente viu um Flamengo que, embora tenha levado um gol com uma falha assim, a equipe não se abateu. Aí a gente viu um Flamengo ali muito mais combativo, pressionando o adversário para jogar no campo de defesa deles, mas a gente tem que tirar isso. E aí ontem lá no pós-jogo, tava com o Gabriel, com o Arnaldo, a gente comentando, né? E cada um tinha... Era um consenso de que a escalação inicial não era ideal, não foi a ideal para começar o jogo. Cada um tinha uma opção. Ah, eu teria colocado o Pedro, tiro o fulano, eu teria tirado o Arão, porque quando a gente ia até uma... Todo mundo fala, ah, o Andrés não é volante. Mas é cabível ali de interpretação que entramos com três volantes, o que prejudicou a parte ofensiva. O Arrascaeta, mais uma vez, não estava em um dos seus melhores... dos seus melhores dias, mas ontem eu vi um Flamengo muito menos dependente ali do Arrascaeta do que no domingo, que a equipe não jogou. E a gente estava falando, o Sérgio falou muito bem aqui antes da live, aqui botar ao vivo, né, que a gente estava conversando aqui nos bastidores, a questão da transição, uma transição muito lenta, defesa-ataque, que... E a gente ali se tornando dependente. O Gabigol, mais uma vez, termina o seu segundo jogo sem finalizar, né? E quando ele substitui, a gente tem que dar o crédito ali pro Dorival, porque ele substituiu bem. No jogo passado, ele substituiu mal, quando ele não colocou o Lázaro, né? A gente debateu isso aqui. Então, o Lázaro entra muito bem. E o Pedro, quando ele entra, ele dá aquela característica que o time estava precisando de receber a bola de costas e fazer ali o gol. E o Dorival gostou, né? Ele fala no final da coletiva a respeito dessa formação, como terminou o jogo. Então, ontem a gente falou, e eu gostaria de ver essa equipe começando essa formação que terminou o jogo, começando o jogo de sábado, para ver se o Arrascaeta renderia mais e aí, consequentemente, aumentaria o nosso poder de criação ali no meio-campo, e que a bola não está chegando no Gabigol, né? Ele não tem muito o que criticar ele. Não está chegando.